O Cris sai do setor Goiânia Viva, onde mora, e vai para o Jardim Diamantina, local de trabalho. São 14,5 km de trânsito pesado na Avenida Perimetral Norte em Goiânia e muitos perigos enfrentados. Infelizmente, os motoristas não respeitam o ciclista. Para eles, o ciclista é só alguém que está ali para atrapalhar o trânsito. Infelizmente, é assim. Quando você vê um motorista que respeita o ciclista, tal, que tem uma empatia, pode saber que aquele cara, ou ele é um ciclista, ou ele tem alguém na família que pedala. Então ele já meio que conhece ali como que é a vida de alguém que pedala. Mas é difícil, infelizmente é difícil. O Cris diz que é preciso continuar criando espaços direcionados para os ciclistas se locomoverem com segurança, fiscalização e, além disso, conscientização dos motoristas. Acho que é cultura mesmo, eu acho que... e empatia. Porque muita gente não entende esse lado do ciclista. Hora de começar o trabalho. Mudança de roupa para uma jornada de 8 horas. A maior parte em frente ao computador. 8 horas da manhã, o Cris já está prontinho trabalhando. Se ele tivesse saído de casa de carro, teria gastado pelo menos 20 minutos a mais para chegar. Ele diz que esse trajeto de carro dura 1 hora, de bicicleta, 40 minutos. E ao contrário do que muita gente pensa, ele não chegou mais cansado. Pelo contrário, o exercício logo pela manhã, pedalar, garante mais disposição durante todo o dia de trabalho. A gente chega com outra visão, a gente chega com outra disposição, a gente chega pronto. Literalmente, a gente chega pronto. Ah, e na volta de bike, claro, o treino do dia a dia está concluído. A gente que pedala com um objetivo a mais, que a gente treina para alguma competiçãozinha amadora, e a gente não tem um tempo disponível durante o dia. Então, esse trajeto de casa para o trabalho, de trabalho para casa, é o nosso treino. Mas, diante da quantidade de bicicletas, já que em 2023 Goiânia foi considerada a quarta capital do país com maior número de bikes, totalizando 0,19 por habitante, o equivalente a cerca de 280 mil, o número é pequeno de pessoas que pedalam fora do lazer. Justamente por receio da segurança no trânsito. E isso reforça a importância de cada vez mais espaços de circulação. Hoje nós temos aí aproximadamente 130 quilômetros de ciclofaixas e ciclorrotas em Goiânia, no qual, além da revitalização que está acontecendo nas principais que nós temos aí, também estamos aumentando a fiscalização por parte dos agentes de trânsito na questão da ciclofaixa de Goiânia. Para estimular o uso com segurança e melhorando a saúde, a Record Goiás realiza o tradicional passeio ciclístico Bora de Bike. No dia a dia, enquanto a cultura do usar a bicicleta na maioria dos trajetos segue a pedaladas lentas, é preciso ter artimanhas para enfrentar esse mundo de motores e quatro rodas, pedalando com duas. A gente nunca pode achar que a gente tem a preferência, a gente tem que estar a todo momento com a atenção redobrada.